Agora você confere as últimas notícias da política internacional e a posição de Israel no meio dessa guerra com o professor Samuel Feldberg. Olá, eu sou o professor Samuel Feldberg com as notícias de Israel desta semana. E algumas delas vêm do exterior. Nesta semana, três países europeus a Irlanda, a Noruega e a Espanha se somaram àqueles. Que reconhecem a Palestina como um Estado independente. Não é nenhuma novidade, mas nesse contexto da guerra contra o Hamas, em que o reconhecimento de um Estado palestino sem uma liderança responsável representa, na prática, uma recompensa aos ataques de 7 de outubro, houve. Uma violenta resposta por parte de membros do governo e da sociedade israelense e uma total rejeição desta ideia que não tem absolutamente nenhum propósito. Em mais uma aberração, a Corte Internacional de Justiça, nessa semana, pediu a prisão do primeiro-ministro de Israel, Benjamin Netanyahu, e do ministro da Defesa, Yoav Gallant, por crimes contra a humanidade e a tentativa alegada pela corte de provocar a morte por inanição de amplos segmentos da população em gaza mais surpreendente também é o fato de que os dois pedidos de prisão contra os israelenses vêm acompanhados de pedidos de prisão contra as três principais lideranças do Hamas, Hania Def e Yahya Sinwar, reconhecidamente criminosos de guerra responsáveis pelos ataques do 7 de outubro. Talvez, mais do que a condenação dos israelenses, a aberração esteja no fato de que eles estão sendo equiparados com os líderes do Hamas. E o público israelense. E o mundo inteiro assistiram, estarrecidos esta semana, a um filme que foi divulgado com autorização uh, do Fórum das Famílias do, das Vítimas Sequestradas uh, pelo Hamas em 7 de outubro, que divulgou uma, um filme que mostra. Cinco soldados israelenses sendo presas em uma das fortificações israelenses na fronteira de Gaza depois do ataque do Hamas. O filme foi realizado pelas câmaras que os terroristas do Hamas levavam penduradas nos seus corpos e, em alguns uh, casos, inclusive declarações de membros do Hamas Escolhendo aquelas vítimas que declaradamente poderiam ser uh, violentadas e engravidadas depois de serem levadas para o cativeiro. Se espera agora que, pelo menos, essas vítimas ainda estejam vivas e possam ser resgatadas. Durante a Operação Israelense na região de Rafia. A operação avança, com uma ampla destruição das áreas em que se estima que haja terroristas do Hamas, suas lideranças e, eventualmente, reféns que possam ser libertados. Nos vemos na próxima semana.